Hoje você pode ser o menor da casa. Ninguém te dá valor e o que faz é te humilhar. Não dê ouvido aos que dizem que você nunca vai vencer. O tempo certo, sua hora vai chegar. Você fez tantos planos, mas alguém se levantou, dizendo você é apenas mais um sonhador. Deixa quem quiser falar e você sonha demais. José também sonhou, no entanto ele foi eleito a governador. Quando chegar a hora, Deus vai te exaltar, vai te levantar do chão, vai fazer você ser mais que um campeão. Quando chegar o tempo e a noite romper, um novo sol irá brilhar. Neste momento a vitória vai chegar. Deus faz assim. Ele pega quem foi humilhado pra surpreender. Faz cenário de vitória e expõe pra todo mundo ver. Ele tira o que quer do anonimato e faz aparecer. Você aí, continue se espelhando na história de Davi. É nas coisas mais humildes que ele gosta de agir. E o menor da casa ele veio pra ter você aqui, meu amigo Edmar Santana. Deus abençoe. Com vocês, minha amiga Paula Oliveira. Deixa quem quiser falar que você sonha demais. Você também sonhou e no entanto foi eleito a governador. Quando chegar a hora, Deus vai te exaltar, vai te levantar do chão, vai fazer você ser mais que um campeão. Quando chegar o tempo e a noite romper, o novo sol irá brilhar. Esse momento a glória vai chegar. Deus faz assim. Ele pega quem foi humilhado. Vitória e expõe pra todo mundo.